Uma perseguição policial que começou no Vale do Aço e terminou em Governador Valadares resultou na apreensão de uma carga de maconha. Uma adolescente foi detida, mas o motorista da caminhonete conseguiu fugir. Ué, como assim? É a Gisele Ferreira que vai contar detalhes dessa ocorrência pra gente. Tudo começou porque o condutor dessa caminhonete desobedeceu a ordem de parada da Polícia Militar no perímetro urbano da BR-381, aqui de Ipatinga. Ele fugiu em direção ao Governador Valadares, a Polícia de Valadares foi acionada e os militares conseguiram visualizar este condutor na MG-259. Porém, ele fugiu da polícia, ele furou bloqueios e entrou em ruas e avenidas da cidade de Governador Valadares. E quando ele percebeu que estava cercado de todos os lados, decidiu abandonar o veículo e fugir a pé. Agora, pasme, Nico, dentro deste veículo tinha uma adolescente de 14 anos, que segundo a adolescente, né, segundo a jovem, ela é sobrinha deste homem de 27 anos. Ela contou que ele a buscou em Belo Horizonte para irem para a cidade de São Mateus, no Espírito Santo, quando tudo aconteceu. A adolescente ficou apreendida. Agora, durante essa ocorrência registrada pela polícia, os militares receberam informações de que durante essa fuga, este homem, este suspeito, ele abandonou duas malas em um matagal, em uma região, uma vegetação de eucalipto. A polícia foi até essa localidade e dentro desta mala, destas bolsas, olha só, quantidade de drogas apreendida, viu, Nico? 45 barras de maconha e outros tabletes do mesmo entorpecente. Como eu já disse aqui, a adolescente ficou apreendida, inclusive a polícia militar acionou os responsáveis, os pais desta adolescente, né, para irem até a Governador Valadares. Agora, este suspeito ainda não foi encontrado. Nico? Mas será encontrado, né? Fugiu, deixou o adolescente para trás? Põe a imagem aí, diretor, o tanto de coisa que estava com ele lá. Hã? Dentro da mala? Olha o tanto de coisa que apareceu lá. E a mala com a mochila. Ah, tem uma mochila também. Com a bolsa, né? Uma bag. É. Não adianta, né? Tá... Ah lá, olha. É, o triste da ocorrência é a presença de adolescente, né? Costuma ser enganado por conversa fiada, né? Vão comigo não sei aonde, pra praia, não sei o quê. É melhor saber as companhias que anda, viu? É melhor. É.